gente, hoje nós estamos aqui para mostrar esse lindo material 2018. Olha só, quanta coisa linda! E o melhor de tudo, pode ser seu! E você pode começar 2018 com o seu material nas mãos. Eu vou já mostrar e dizer como é que você faz para ganhar esse lindo material aqui completo, hein? Cadê o caderno, produção? Tá aqui. Não, caderno. Tem um caderno também. Olha só, tem também esse caderno, hein? Olha que lindo, gente, do Cebolinha. Cheio de adesivos. Olha que lindo aqui, ó. Esse aqui. Mas é outro, não? É outro, é. Olha só que lindas as folhas. Tem desenhos. A coisa mais fofa. Tá vendo esse caderno lindo? Ele é muito lindo e vem cheio de adesivos, a capa maravilhosa dos dois lados, olha só que lindo. Então vamos começar mostrando... Esse aqui, mamãe. Esse daí, que é uma... Gente, é uma novidade esse aqui, olha só que linda. É uma caneta... De corretivo. De corretivo. Valentina, faz um risquinho aqui, a gente vai mostrar pra eles como é que funciona. Faz aqui, um risquinho aqui nessa página aqui. Aqui. Que eu vou mostrar pra vocês como funciona, hein? Olha como é legal, gente. Enquanto a Valentina vai fazendo o nomezinho dela aqui pra mim apagar pra vocês verem como funciona essa caneta show de bola, eu mostro pra vocês aqui o nosso livro. Olha só, gente. Por dentro. Que lindo. Tcharam, tcharam. Vocês têm que comprar agora, que já está na pré-venda. O link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Corre, que já estão acabando, já está acabando. São poucas unidades. Ele é desse tamanho aqui, ó, tá? Esse aqui chegou pra gente porque a gente pediu pressa pra mandar logo pra gente, né? Pra mostrar pra vocês, tá bom? Como é que era por dentro, né, amor? Isso, pra mostrar por dentro, olha, gente. Mostra uma página, amor. Essa aí, pronto, para essa aqui. Olha aqui, gente, que coisa linda. Você tem que ver. Tem muitas histórias legais pra vocês continuarem. Tem jogo dos sete erros, tem caça-palavras, tem muitas e muitas outras coisas. E fora isso, você vai poder colocar o seu nome aqui. Só Valentina mesmo? Não. É o T, um E e um S. Ó, o seu nominho aqui e a sua fotinha aqui, ó. Olha como vai ficar lindo, ó. E o livro vai ser nosso! Não é demais? E esse livro vai chegar autografado na sua casa. Né, Valentina? É assim, amor, tá certo. Tá certíssimo. Olha só, vou mostrar pra vocês aqui. E com o que mais vem? Um botão, né? Um botão, né? Vai um botão e dois marcas texto. Não marca texto, não. Marcador. Dois marcadores e um botão com a carinha linda da Valentina também. Você vai receber na sua casa com frete grátis pra todo o Brasil. Mamãe, aqui tá escrito o quê, ó? Tá bom? Valentina Pontes. Olha só, gente, como funciona. Ui, aqui, Marquinhos, pessoal, vê. Guarda uma canetinha. Olha só. Paga só uma letrinha. Olha só. Como é fácil de usar. Opa. Aperta. Apertar? Não, aperta. Não, aqui, mamãe. Aqui no meio, ó. Ah, é? Mais feio. Ah, é mesmo, aqui. Olha só, gente. Olha só. Que legal. Mas tá bom. Tá vendo? Tá vendo só que legal? Eu não tinha visto esse daqui, não, gente, hein? Olha que lindo. Você aperta aqui um pouquinho, ó. Que é bem molinho. Aí vai saindo o corretivo por aqui. É pra apertar onde? Esse então, aqui também é do mesmo jeito, só que é diferente. Só esse que a gente também não pode abrir. É outro corretivo. É aqui, é. É, amor. Aperta devagarinho, tá? Esse aqui também é outro corretivo. Não gasta muito esse aqui não, porque esse aqui não é o seu, é das pessoas que a gente vai enviar. Aqui. Você tem o seu ali, da Valentina. Tá ali, é igualzinho da Valentina. Não, meu. Tá ali, ó, o corretivo dela. Esse. Olha só, gente. Esse aqui também é outro corretivo. Outro tipo de corretivo, que é tipo uma fitinha. E é muito lindo também. Gente, é só coisa linda, só coisa assim, é bem moderna, lançamentos. Tem dois marca-textos. Esse aqui é de CD, tá bom? Esse aqui é um marca-texto lindo de livro, né? De caderno, pra você quiser marcar. Tem essa caixa maravilhosa de lápis de cor, tipo madeira, bem rústico. Muito lindo, com a ponta bem grossa. Essa tesoura, gente, que não corta dedo de jeito nenhum. Eu testei, não corta. É, ela é maravilhosa, só corta papel. Só corta papel bem, pra né? Pro seu filho ficar assim, você ficar bem tranquila do seu filho mexer com essa tesoura. É perfeita. Gente, tem uma coisa que a Valentina mais gostou. O que foi, Valentina, que tu mais gostou? Fala. Eu mostra pessoal, mostra. Me dá. Deixa eu ver esse kit. Esse? O da, o dela. Esse aqui. Esse lápis, esse aqui é o dela, tá, gente? O de vocês tá aqui, ó. Ó, não vai usar de vocês, tá bom?
Mostra esse a ponta, lápis, como é que gente, é. Ele é muito lindo porque, olha só, a ponta dele, tá vendo aqui, ó? Deixa eu focar aqui. É toda coloridinha, tá vendo? Faz o menor. Muito lindo. Então, o nome, as letras ficam todas coloridas, né, Valentina? Fica assim, um pedacinho de cada cor. Então fica muito lindo pra você fazer uma cartinha, pra você desenhar. Né, Valentina? Olha que lindo, olha que ficou. Olha, gente, eu vou fazer. E também tem o quê? Esse estojo com todas as cores de canetas. Da ponta fina, tá? Ela escreve todas com a ponta fina. Tem esses três lápis, todos com borrachas. Olha só, que lindo. Você escolheu, amarelinho, roxinho, laranjinha. Olha, gente, lê aqui, gente. Tem essas duas lapiseiras, que vem com esse kit aqui de grafite, ó. Quando acabar o grafite delas, tem esse aqui, grafite extra pra você. E tem o quê? Dois carimbos, a coisa mais linda, ó, do palhacinho. E esse aqui é de patinhas de cachorro. E, gente, antes de eu mostrar pra vocês, eu quero dizer uma coisa. Pra você ganhar, tem que ir pro Instagram da Valentina, que é Valentina Oficial 5. Olha essa borracha que parece um canivete. Olha só. No final tu fala, né, amor? Olha que lindo. Onde é que tem que ir? É. Olha só, gente, que lindo. É muito diferente. É muito legal. É todo diferenciado. Esse aqui é da Valentina. Aí tem esse, mais esse kit aqui, ó, de canetas também. Muito lindo, com gente. Com glitter? Olha só, todas com glitter. Glitter. Coisa mais linda. Pega a minha pra poder ver. Tá ali o teu. Gente, esse kit, a Valentina ganhou dois. Aí a gente vai sortear um pra vocês. Porque vocês fazem parte da nossa vida. Então se a gente tem sobrando, a gente tem que dividir mesmo. A gente tem que dar, tá bom? E esse daqui vai pra vocês. E pra vocês ganharem, olha só, vem essa borracha também. Linda. Olha, mamãe, aqui, ó. Aqui um lado é borracha. Tá lindo, meu. Olha a marquinha com glitter, como fica lindo, ó. Mostra aqui. Vermelho, lindo, muito lindo. Tá vendo? Ela é cheia de glitter. Aqui, ó. Dá pra ver na câmera bem, mas ela fica muito linda. E vem também, olha só, essa borracha linda, que do outro lado é apontador. Você vai ficar com o seu material escolar até o final do ano, gente, que é muita coisa linda. Lápis, borracha, carimbo, canetas, tesoura, corretivo, lapiseira. Meu Deus, borrachas de tudo quanto é jeito, né? De todos os modelos, que é essa daqui. E tudo muito lindo. E pra você ganhar, como é que você faz? Pra você ganhar, vou mostrar aqui pra vocês, hein? É muito fácil. Clica aqui no Instagram, ó, seu ícone. Vai pesquisar, que é nessa lupinha aqui. Aí clica aqui em cima. E digita Valentina Oficial. Oficial. Aí clica no número 5. Vai aparecer essa fotinha aqui, ó. Linda aqui. Você clica aqui e coloca em seguir. Olha aqui, ó, tem 111 mil, tá vendo? Você clica aqui, vai ter o botãozinho seguir azul bem aqui. Aí você clica em seguir. E pronto. Você vai lá na fotinha que a gente vai postar. Desce um pouquinho. Esse do material escolar é esse aqui mesmo, ó. Que a Valentina tá falando com o material escolar na mão. Aí você vai clicar no coraçãozinho gostei e vai comentar eu quero. E o sorteio vai ser quando? Dia 30 agora de outubro. 30, dia 30, tá muito pertinho. Então corre, segue a Valentina Oficial 5, vai no vídeo, curte e comenta eu quero, tá bom? E você pode ser o sorteado, gente. Mas tem muita chance, hein? A gente vai enviar pra sua casa, em qualquer lugar do Brasil, sem nenhum custo, tá bom? E o nosso livro também você pode ganhar agora, dia 20. Corre e escreve e segue logo a Valentina no Instagram, gente. É muito fácil. E o vídeo pra ganhar o livro da Valentina, você vai lá no mesmo lugar, lá onde tem aquelas fotos, né? E tem aqui, ó. Esse, opa! Valentina. Aí tem aqui, ó. Esse que eu tô aqui com a blusa vermelha, tá bom? Tô com o livro na mão, ó. Você clica no coraçãozinho e comenta lá, eu quero o livro, tá bom? Você vai concorrer e pode ser o ganhador. Então você tem duas chances de ganhar o livro ou o material escolar. 2018, olha, tá cheio de glitter.
E pra ficar mais fácil pra vocês, vai ficar aqui embaixo o link do Instagram da Valentina, nos comentários aqui, ó. Lá embaixo vai ficar o link do Instagram dela e o link também pra você ir poder comprar o nosso livro, que também já está na pré-venda. Tá bom? Corre logo e vai logo clicando no link. Segue a Valentina e vai comprar o livro, ou então, conforme o sorteio, que é dia 20, e esse aqui, dia 30. Se inscreve no canal, se não for inscrito, estamos chegando a 4 milhões. Tá muito perto. Vocês, ó, arrasam, tá bom? Muito obrigada pelo carinho. Um beijinho, Valentina. E dá joinha. Dá joinha pra valer. Clique em gostei, hein?